Bom, gente, aqui a gente tem uma prensa máquina tech 40x35 e eu vou fazer uma limpeza aqui. Eu comecei e preferi gravar esse vídeo eu limpando. O que é que eu vou fazer? Eu peguei aqui, ó, bicarbonato de sódio, coloquei detergente aqui e coloquei, fiz isso, ó, ok, e comecei a esfregar. Então vamos lá. Olha a mágica acontecendo. Isso aqui aconteceu porque eu fazendo dublagem aí pegou muito plástico e também nylon 600. Uma vez que eu coloquei, não tinha colocado o teflon. Sim, gente, tá desligada a máquina, tá? Fria, olha, ó, olha como está limpando. Só botar força. Fui fazer uma sublimação num tecido amarelo e aí o teflon manchou. Não foi ela, foi o teflon. Mas o teflon já tá muito acabado. E eu achava muito feio isso aqui na chapa da minha prensa. Trabalho pronto, pego um pano e tiro o sabão, tá vendo? Eu acho que se for persistente, sai totalmente. Vou pausar o vídeo para não ficar muito longo e volto quando eu terminar. Já estou terminando. Ela tá ficando no crack. Bom, eu acho que tá bom. Que coisa mais linda, está perfeita. Ai, gente, se esse vídeo ajudou vocês, compartilhe nos grupos com os amigos, dá aquela curtida, se inscreve no canal e vamos que vamos, beleza? Aí, pra vocês verem, máquina tech, tá? Aí, ó, bem limpinha, ficou até mais branca. Do lado ficou até mais branco, ó. Pronto, aqui eu tô colocando um papel e vou comprar hoje um teflon novo, que o meu está todo, ó. Olha a situação, fui cortar tecido aqui em cima, acabei cortando o teflon. E esse teflon, ó, sombra de coisa. Aí fui colocar ele em cima do coisa e, enfim, manchou meu tecido e aí eu perdi o tecido.
aproveitei a sublimação e fiz e como é que se diz? Aproveitei a sublimação e fiz outra coisa e perdi o restante do tecido. Mas é isso aí. Dá um gostei aí. Se inscreve no canal e compartilha com seus amigos, ok?